Need to use your drone to locate a bomb. Seconds before insertion. 5 seconds. There's bomb pick on window. Locate and defuse the bomb. My timing's unreal. Where's my fucking teammates? Taking the back. Watch the blast! What the fuck? Ow, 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 ow. You don't shot me. Operator remaining. Bomb has been located. You have dropped the diffuser. We have been eliminated. We need to locate a bomb. Aspetta, qual è il tema di questa?
10 seconds before insertion. Insertion in 5 seconds. You must locate and defuse a bomb. You have located a bomb. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Loading new mag. Pink health. You got one above. I think Thunderbird's upstairs. Yana, Thunderbird's upstairs, be careful. There's another one. Oh, she's dead. Last one inside. We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Seconds before insertion. 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Breach.
qua. Four last operator standing. Op 4 eliminated. I think I'm just going to score. O que vocês querem fazer? Ah, ok. Oh, Lucas, olha a minha tela, olha a minha tela. Oh, Pim, o que tu estás a fazer, cara? Vou examinar. No mesmo escuro, né? Então, para aí, ninguém quer jogar isso. Estou aqui a jogar rancos. Estou a um jogo a diamante, outra vez. É vocês que querem jogar com a mapa. Oh, bicho pinguim. Ora, gente. Mas querem que as 20 rondas ou mais? Oregon, né? Então prontos. Não tem? Não sei. Mas o que é para esconder também, né? Dá para esconder e tudo, né? É 4 para esconder, se 1 um apanhar. Mano, eu vou meter o primeiro 10 minutos, que acho que 10 minutos é um tempo bom. Qualquer coisa depois já aumentamos. Uhum. Mano, e tem aqui um que não tem tempo. Eu já criei aqui a coisa, Lantico. Ah, ok, então convido. Caputa, mano. Imagina jogar isto na minha vida e assim na rank. I'm feeling lonely. Uau, isso. Ai, eu já sei que skin é que eu vou. Now I'm crying in my room. Isso é um escândalo, mano, essa merda. E depois não. Há um spot. Na base era fazer fudido, isto não tem atenção. Yeah, eu acho que cheguei a jogar com vocês lá. Mas é para jogar assim? Todos bem, assim? Não, que eu estou aqui a parada com o comando. Fica-me a ver a caçar, a ver. Lucas, vem de jogar antes assim. Imagine! Fazemos tudo uma recorder de. Uma última rank da season. Toma! Virou para. Ai a caralho! Lá sai um. Ah! Parece que estou em África! Parece que estou em África! Será que é assim, tipo, quando se anda pelas ruas do Wanda? Oh, mano. I'm feeling lonely. Agora falta o... Quem é que falta agora? Now I'm crying in my room. So skeptical, what? Oh, mas sabes quando é o meu Pedro, de ajudar a fazer aqui. Isso? Oh, Marinha, sabes qual é o modo que vai nos ajudar para a próxima season a fazer isto melhor? Quem é, quem é que vai jogar na próxima season de full team? Ai, oh mano! Oh, pisco! Pedro. Não, ele sempre. Desativa isso! Já, como é que se faz? Ai caralho! Pô, já tive um. Escandaloso!
Cara, puta, mano, eu não consigo ver. Como é que eu tirei aquela merda, meu filho? O quê? O quê? Querem entregar o quê? O nome das pessoas? Ah, malta, eu não consigo ver nada. Eu não sei. É para esconder, né? Dá para esconder, né? Não parece. Eu já não te vejo. É para esconder, né? Sim. Ok. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Mas eu já não te vejo, né? É um muito bom spot. Não, dá para ver. Consegue desvicar, Lucas, para ver se não é. Vai, vai, que eu tenho o drone. Vai. Sou eu. Ya, yeah, ele não consegue te ver. Foi. Oh, Lucas, tu sabes onde é que é? Lucas, onde é que é? Ok, eu sei que é. O Matic boitaças. Mano, eu não consigo te ver, Lucas. Eu tô no drone e não consigo te ver, caralho. What the fuck? Eu tô no drone. Pera, tu queres tirar o quê? Essa coisa... Vejo aí se me dá para encontrar. Eu quero tirar aquilo, eu vejo fundo do eu vou ficar a... A cena do icon, né? Ah. É no Undis Teammate Online ID. Icon, desculpa. Aí é o icon. Olha aqui. Olha aí. Yeah. Mas, não, mas bot, não se liga. Estou aqui bem chill no meu spot. Para mim se ligou o pinguim. Ah, não se ligou nada, peraí. Peraí. Isso agora? Tu és filho da puta, já te contaram? Mano, vais matar ao corno. Bora. Vamos apanhá-los, ok? Isto é mesmo filho da puta, mano. Oh, mas... Não, então não há nada de dicas. Oh, não destruam as camps para nós ficarmos duros. Não. Não! Oh, Lucas! Só porque és uma merda. Não, yeah, oh, chinada. Chinada era burinha. Filha da puta! Isto já levou chinada na verdade. Isto está a mimir. Tu estás a viver até lá, Lucas? Ei, só viste por causa do drone. Já que estás a viver até lá, Lucas. Aí agora olá. O share screen deve ser bem bom, mano. Tu consegues ficar a ver onde é que vocês estão. Ai não. O pinguim passou. O pinguim passou. Friendly, last operator standing. Ele também me viu, oh Lucas. Mano, estou-te a dizer, eu não conseguia ver, mano. O pinguim já passou para o bisque. Que é que acham do meu spot? Mano, tu estás a dar dicas que eles são 2 e têm 7 minutos, ó, meu grande cabrão. Não, mas sabes que estou a dar dicas no sentido errado. Pode sim. Mano, o gajo está a machivar, cabrão. Ele pode fugir, sim senhora. Eu consigo ver um pinguim até com esse um pisco. Não, estou a dizer, eu vi o pinguim no coisa do pisco, na câmara do pisco.
tava tocando. Fui eu. Era eu. Uma vez eu ganhei lá, lembra? Ai, eu tive uma grande ideia. Eu a seguir teve outro, eu tenho outro a seguir. Mano, eu vou ganhar isto. Ok. Oh Lucas, estás a ver a tela do... Não, não, olha, eu dou-vos dicas a faltar 30 segundos, ó meu grande cabrão. Vocês oh Lucas, de... Lucas, tu vês a câmara do piso que consegues ver eles a correr. Oh! Nós podemos usar o coisa azar mesmo, podemos. Era mesmo isso que eu estava a pensar, ó meu grande cabrão. É, né? Não. Não, não sei, mano. Se meter, por exemplo, se chegares a um spot lá boi da escura e tipo enches aquela merda das anos. Tipo, e fazes tipo uma barricada, mano. Qualquer coisa depois das fuga. Olha, eu só digo assim, vocês já estavam a ferver. Mas é, ó Lucas, eles já estavam a ferver. Mas será que eu estou com o pé? Se eu matava o pé do gajo. Nem! É isso que eu estou a dizer, mano. Não, este. Porque o sítio que ele está. Meu Deus. Eu não sei, tipo, eles eram ao lado do meio. Não sei se ele está a ver. Mano, eu deito assim. Se isso fosse me derrar o pisco desse só assim um barulhozinho, vocês viam. Não, supostamente o Lucas, ele está no lugar andar no meio. Isso não é andar nem em cima nem em baixo. Isto é no meio. Sim, é no meio, então. Aquela parte é em cima, isto é no meio e depois tens o chão. Estou cheio de calor no quarto. Mano, não. Vocês são uma grande merda. Mano, esta merda está no cu de Judas. Não sei como é que vocês estão a... Estamos a ouvir muito bem. O teu amigo é uma grande merda. E agora, estão a ouvir? Este filho da puta, pelo menos podia meter drones, vai. E não deixar o drone aqui no meio do cu de Judas. Sabes que eu deixei ir porque o Pedro já sabia que eu estava a ouvir. Era o pinguim. Ai, a destruir cams é coisa de cabrão. Yeah. Opa, olha. Olha, ai, é o pisco. Não te mexes, pisco. Não te mexes, pisco. Começas, pisco. Não, não, quem tem mais perto era o Pedro. Era o Pedro, eu também. Ó, pisco, faz t-bag um bocadinho e depois deito. Eu digo que se ele for para aí. Saibas, vierem para aqui, eu vou dar grande fuga, mano. Vou fazer como os pretos fazem, fugir da polícia. Não podes fugir da polícia, ok? Eles são dois. Deixa-te tomar um boi de tempo para me procurar. Para que, bicho? Para que agora? A questão é, eu estou-me a mexer por causa do comando, mano. Ah, tu achas ligar o comando? Para que? Eu não sei, mano. Não, olha, nós não podemos dizer onde é que ele está. Oh, Lucas. Não, se calhar ainda podíamos fazer... Não digas. Oh Lucas, já. A tua e a do Pedro. Já viram os dois. Ah não? Eu já.
Ui, tu viste a minha tela e eu não vi, peraí. Eu vi, tu estavas lá perto. Olha, perto pra mim, demais. Não digas. Não, já diz quente e frio. Pronto, então o Pedro estava quente. Até aí, se for a ver. Oh, Lucas, olha, nós mal. Não, olha, é melhor não dizer. Hein? Oh, Lucas, porque nós não dizer a boneca, nós podíamos esconder lá também depois. Yeah. É, mano, vocês é copiar o spot, né, cabrões? Então nós podemos cair os três. Isto é um modão, mano. Então, mas é o pisco, é o pisco. Ó o pisco para quieto. Ó o pisco para quieto. Eu gastei um pente da arma. Olha, o pente está quente. 10 seconds to go. 5 seconds left. Lá em cima tudo. Lá em cima. Não digas, não digas. Não, ela estava lá em cima de tudo. Mano. Quem é preto? Quem é pisco? Porque isto supostamente acho que é. Mano, mal criado são vocês. Então, mano, porque agora. Tá, também acho que não é suposto uma pessoa ficar 10 vezes a procurar. Mano, quem é que é um preto, Lucas? Não, 10 vezes a procurar não. Não, yeah. Oh, Lucas, quem é que é mais preto? Ah, já sei. Ah não, eu ia dizer as fresgona, a Nock. Oh, é isso mesmo. Oh, Lucas, já estamos para o mesmo sítio, né? Está para não se esconder num sítio. Nem é. Eu vou estar tipo no spot mais. Meu Deus. Não tem. Só sei que o sítio onde eu estou é escandaloso. Estamos aí, quase. Calma. Eu tenho quase 100% de certeza que o sítio vai dar certo e muito certo. Já estamos aí, não? Início fica mesmo. Então, se apontas para lá o laser, tu consegues logo ver, caralho. Sei lá, mano, isso jogo de vez em quando. Uhum. Tu estás a jogar o quê? Escondido. Aonde?
O Fortnite. Tu estás a esconder as minhas. Ai, a puta, eu vou. Lucas, vê a minha câmara. Lucas, vê a minha câmara. Vê a minha, Lucas. Que relevo. Lucas, já dá para a minha. Eu acho que também não tenho isso de legal, né? Friendly, last operator standing. Mano, tu deixaste nada bem à toa, né? Tu não me viste? Não, eu vi este canto preto e eu deixei nada. Eu estava a ver o relevo pelo menos da minha cama. Lucas, tu viste o Lucas? Lucas, tu viste o que está a fazer? Xiu. Como é que se liga o relevo? Deixa eu ver para mim. Não sei, meu Deus. É opinion team light, acho eu. Oh. Fica onde? Espera aí, só o que é que temos que ligar? Não sei onde é que é, esqueci onde é. Mas tu não manchaste com isso, é porque aquele spot é muito bom. Não, eu dei facado porque aquilo era escuro, estás a ver? Não, eu estou a falar do... Ah. De quem é o pisco? O Pedro, mano. Ele estava com isso ligado e coisa. Porque aqui está tudo preto, já. Olha lá. Eu não tinha isso. Tu olhaste diretamente para ele. É aquele spot é mesmo escuro, mano. Puta, mano, vocês veem o amigo da Play? Vai. Olha de frente, mano. Cala-te. Onde é que ele está, Lucas? pelo WhatsApp. Vinham-nos os dois para aqui, Lucas. Cabe aqui os dois. Vais testar. Já sei onde é que ele está. Posso fugir, né? Não. Ele está aqui. Não. Eu não estou nesse lado, estão prontos. Filha da puta! O homem conseguiu imaginar eu mesmo. Como é que consegues me ver? Dá para ver mais ou menos, não dá para ver o fundo, full, estás a ver? Vais aqui estar? Não? Vamos mais não, uma. Eu não era muito cenário ali, estou andando estúpido, mano. Não. Não, vou na próxima. Oh, Pinguim, mostra aí onde é que eu tenho que desligar aquela cena. É como nós somos. Fácil. Espera aí, que o chat screen foi abaixo, espera aí. Não deu para ver, Zé. Vá, posso esperar um 2 minutos já.
Vou parar de fazer que eu não me nesse número de tempo. Ô Pedro. Mua. Ai, eu tenho skins brancas, mano. Ai, não, não. Olha, eu não encontro essa merda, foda-se. Eu acabei de olhar para ti, eu vi e agora eu já me perdi. Quem me respeita neste grupo? Eu vou pôr um spot. Vamos para o grupo. Entra no grupo. Pedro, vem ter comigo, a ver se isto dá para ver. Isso. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Não, eu tava com o drone, mas eu tava com o drone. Location unknown. Operation still yeah, ago. Yeah. Tu, okay. entra no grupo. Então dá pra entrar no grupo. Mano, vocês moram muito tempo, família. Mas não, we need to reload. É por isso que as pessoas não gostam de zona. É por isso que as pessoas não gostam de tudo. Calma, topo de merda. One up, four remaining. Ok, até a semana. Era para fazer isso, mas peraí. Não. Acho que tendo muita coisa de vocês verem no qualquer. Eu tenho quase 100% de certeza de saber onde é que ele está. Mano, tem um caminho avançado ali só para ser o bloco, mano. Aqueles. Só para ter suporte para os que tem ali, também. Esse tem um suporte assim também. Eu não sei dizer o que é isso. Estás a andar para o chão, tu? Eu tenho a certeza que é aqui perto da mãe. Bait? Não, não é. Olha é tipo um pote de papel só para eu perceber onde é que está. Por favor, mano, só para eu perceber. Hostage located. Just are you kidding? Esse pote é bacana, eu pensei em também, mano. Eu acho que o gajo está aqui, mano. Eu acho que o gajo está no pau. Eu estou só a distribuir chinadas à toa. O Lucas se tivesse levado tipo bloco, eu não sabia que era lá. Onde é que o pinguim estava? No meio das calhas mesmo. Não, sabes que estava eu. Estava eu, Zé. Estava eu lá. Dá para ver o melee qualquer? Não, tava... eu não vi nada. Oh, Pedro, sabes que eu desci ali e olhei para ti e estava sempre a pingar amarelo. Lucas, quando eu estava a pingar amarelo é porque estava lá eu. Não viste o ping. Quem vai procurar agora? Hã? Porque eu estava deitado, quando o jogo começou, quando eles disseram podem ir, eu entrei dentro da garagem, depois o Pedro disse, ah, não venho. E eu ouvi um passo debaixo de mim e disse, aham. Mas eu não queria ir direto para lá, porque eu não tinha certeza. Percebes? Eu não tinha... Não,
Ai, ó, Lucas, tens essa caixa completamente esgançada, mano. Querem... Querem squad? Duas rondas e... Olha, troca o mapa, troca o mapa! Eu burro do que sou eu. Pompa, lo que parece essa morra, que anda bailando sola... Tá bem, troca essa merda, pá. Já troquei, ó, puto. Pra mim tá alto, não é, mano. Dá mesmo, é pra mim também. Não, tá House. Ah não, tá Oregon, ok. É Oregon, Zé. Pra mim tá Oregon. Pra mim tava House e depois o quê? Ó Pisco! Ó Pisco, já não podes ir para aquele sítio. Ele é muito mato. Olha, deixa-me tirar as skins. Eu tirei as skins, eu tirei as skins, eu tirei as skins. Eu estou a ver. Lucas, oh, nós damos dicas. Não tenho dicas em quando. Damos dicas quando nós queremos. Não, se ele estiver perto, damos dicas. Se ele estiver perto, damos dicas. Espera aí, isso é mesmo a cena da Azami. Yeah, dá para ver, dá para ver a Azami. É. Não dá. Lucas, mas dá para ver com a Azami. E aqui, Piglin? Swapping mag. Se eu ficar assim, eu mas eu assim não me ver. Se eu ficar como? Deitado? Uhum. Eu vou morrer, eu tenho um fato branco. Epa, eu acho. Quer dizer, dá para ver uma cena que tenho na roupa, mano. Down to 10 seconds. Mas tem a roupa em si já. Mano. Eu vou morrer, eu tenho um fato branco, eu não posso fazer nada. 5 segundos left. Não sei por vocês que só pode ir, mas para mim. Também para mim, mas já pode, já sei que vou morrer. Eu estou com um fato branco, mano. Ai não. Eu vou olhar para o ecrã do Lucas que eu sei que o Lucas vai beber. Eu estou com um fato branco. Dito, se tu encontrares um de nós, encontras alguém. Ele é de me encontrar a mim, mas eu estou num fucking... Eu acabei só... Mano, eu só olhei para uma preta, mano. Do que já vi no mundo spot e eu olho a oh Pedro, eu acho assim onde é que tu estás. Não vou dizer, né, porque o Lucas está aqui. Mas eu dou um neutro e consigo te ver, mano. Eu consigo ver o teu icon. Estás para que 5 coisas de mim. Mas tu queres me foder, ó Pinho, cabrão? Não, eu sei onde é que ele está, velho. Relaxa. Ele está fogo lá embaixo. Ó Pinho, estás a beber onde é que eu estou, não é? Curtes mesmo dar dicas, ó cabrão. Não me percebeu, cabrão. Lucas, ouviste está alguma coisa? É, vai. A Pisco! Deixaste-me uma 5, cabrão! Está quieto, mano! Reload! Ai, ai! Né? Eu não sei de qual bate está, mas sou lá de pista aqui. Não sei, daí qual bate.
Ó, pinguim, olha pra câmera, pinguim. Olha, não consigo abaixar. Dá pra te ver, mano. Dá pra te ver, ele que se fizer nada, mano. Cai. O Lucas, o Lucas, dá pra ver, mano. Doei quase 10 livros, mano. Como que o Lucas deu uma shot danada, mano? Não, foi em SMGzada. Foi em SMG, pô. Oh, isso pode ter, velho. Pode ter, não tem ninguém pra sair nisso. Isso é impossível de ver, mano. Olha, eu liguei o brilho só mesmo para ver se o meu spot estava com uma coisa a bloquear ou não. Não passaste. Já passaste para mim. Ah, já? Eu acho que podíamos começar a dizer mais... Vocês querem eliminar o andar? Vocês querem eliminar o andar? Ou não? Four has eyes on the hostage. Look. Ou então eu rotacionei, ou então não. O Lantico é mesmo porco. Ai, ó, oh, Lucas, a tirar não vale ao meu grande paneleiro. Não, ó, sou um paneleiro de verde. Ai, eu fico. Ó, oh, Piglin, a tua mãe odeia-te, mano. Eu tenho que cagar. Mano, eu tenho a certeza que se isto tivesse uma hora, ele não me ia achar, mano. Eles não me iam achar. E só acho que eu não te achei porque eu confiei na cena do... Mano, mas a cena é que aquilo é bué mesmo escuro. Nem vou comentar, comigo não falhou. Ó Pinguim, como é que ele não me encontrou? Não sei, mano, mas ele se passar por aí mesmo full, ele me mata de novo. Amém? Pois, por causa das luvas brancas, né? Nem com tiros ao meio certo, a família já entrou na sua casa. Pedro, cala-te! E olha que não é bem... Olha, já foste, mano. Escandaloso! Lucas, passaste pelos dois, mano. Cala-te! Atrás de ti. O último andar. Atrás de ti. Atrás de ti, Lucas. Olha, Lucas, à tua frente. Vamos dar uma dica. Não, da porta principal. Uma dica de iluminação, tipo de parque. Não, na porta principal. Vá, torre pequena ou frontão? Tu
estás a foder. Mano, ele comigo acerta as facadas, mano. Lucas, já olha, andaste em cima de mim. E tu andaste em cima do homem. Estás a subir as escadas. Agora estás a descer as escadas. Agora estás em cima do alçapão. Agora estás a olhar para não sei o quê. Agora está a ir para o palco. Agora está a ir para a classe. 50 facadas, mano. Tu me falhaste 50 facadas, não, porra. Eu acho que eu não sou a pessoa que mais dou choco aqui no mundo. Eu não posso, estou sem balas. Dá que ele dá choco. Podes dar um tiro que ele dá choco. Ele vai que não tem. Ele dá um tiro com o teu berro. Ele não tem mais nenhum, eu estou a ver. Ele não tem mais nenhum. Ele não ouviu o tiro agora. Lucas. Faz quente e frio, faz quente e frio que ele é bom. Eu não consigo mesmo, olha, what the fuck? Não. Ai não, não acreditas aí. Ele estava aí. Yeah. Como é que ele estava? Fizeste tudo. Mano. Oh, mano, eu não erro. Down to 15 seconds. Mais perto, estás depois a perto. Isto é inacreditável. Só para ver. Onde é que ele estava? É que eu não faço puta ideia do que estava a acontecer. Oh, Lucas, tu passaste por mim, não sei quanto tempo. Tu não vês, mas há. Oh, pinguim, vá. Eu vi agora esta merda, né, pinguim? Pinguim, leva esta merda, né? Need to find the hostage. Oh, pinguim, vem ter comigo. Anda ter comigo. É. Aham, mas tu vens cá para fora. Anda ter comigo, oh, pinguim, para ver se consegues me ver. Isto é porco, se eu ganhar isto. Tens. Epá, eu tenho a certeza que esse 4 vai ser em mim, porque eu sou preto. Não. Isto usa o meu herói. Eu estou a ver tua tela e não vejo o drone. Além do otorrinho, precisa de uma tecnologia. Olha, Lucas, usa a tua C4 comigo. Onde é que vai a casa? Eu morri da minha filha, puta, mano. 5 segundos to go. Eu tive uma ideia. Se isto der certo, eu acho que o Lucas vai ser. Anda comigo, Lina. Lucas, só para te avisar que nunca me vais achar. Consegues me ver, ó pinguim? Não podes vir, não podes, Pedro! Chega, não vale a pena. Olha, então talvez vai. Ó pinguim, ela vai te esconder atrás de mim, pinguim! Pedro. Não. É impossível ver isso. Não dá para ver. Não dá para ver. Tá bom? Um bocadinho mais para a direita, um bocadinho só.
Mais um bocadinho? Mais um bocadinho? É grande, já, grande ideia, vou ficar aqui a ver a minha série. Ó pisco, vai ao meu drone, rápido. Calma aí que eu estou aqui a fazer uma coisa. Já, pode ir, vai. Pode ir, mas ó pisco, vai ao meu drone, rápido. E vê se consegues me ver. Ele vai sapar um bocadinho e eu vem mais para trás. Vem mais para trás, um bocadinho mais para a direita. Ai, meu Deus, mano. Não dá mais. Está bom. Fica puta. Ai, isso nós não devíamos ter falado tudo. Não, mas... Imagina bem que estamos na garagem, escondidos. Imagina bem que estamos na garagem. Pisco, ele não consegue. Ó pisco, ele não consegue ver, pô, não? Não. É assim mesmo. Não, ninguém está. Eu fui porque agora esta ronda, Lucas. Eu vou ficar vivo. Eu aposto que também lá com assim for, Lucas, trocas-me o nome para ficar vivo? Eu já disse assim, o Lucas tem que mandar. Ó, pinguim, o Lucas para nos matar os dois tem de mandar C4, senão não morremos. Que esta ronda foi um bocadinho estúpido, trouxe a. Oh Lucas, sabem que podem instalar aquele jogo do morto? Oh, quer que eu dizer? Não. Não. O que é que eu dizer? Já foste pisco. A seguir diz-te mais um lance. Mano, tu és um grande paneleiro, mano. Este gajo só atira, mano. Dá, ó, seu... Oh, mano. Mano, tu tens noção porque... Tu sabes... Pois, tu sabes porque tu me viste por causa do... Mano, ó oh, Pinguim, para aqui, que eu venho aqui, ó oh, Pinguim, para aqui. Olha, eu vou cagar, mano. Eu fiquei a faltar. Eu quero ver a tela do Lucas se ele consegue nos ver. Eu gastou 50 à toa. Gila, ganhamos o jogo. Vai no teu arame, tem que ter lá, Lucas. Não, tu nem pôseste. Pois, eu te sigo. Mano, eu estou a ouvir cavalos a correr. Não jogamos o jogo já, né? Mas ó, o Pinguim. O Pinguim a seguir foi. O Pinguim a seguir fazemos isto outra vez. Não. Ha ha ha.
Não, ou um minuto já podemos dizer. Não sei onde é que tu estás? Eu sei. Eu acho que... Oh, Pedro, ó Pedro. Não, não, ó Pedro, tu estás no sítio onde eu estava, né? Quando eras tu a caçar, né? Estás no sítio onde eu estava quando tu e o Pinguim estavam a caçar, né? Sim. Ok. Porque o Pinguim não sabe fazer. Já que eu ia assim que eu estava lá, eu ia ficar lá, mano. Oh Pedro, tens que nos dar outro tiro. Não, vou fazer outro. O problema é que eu tenho já os 50, então eu consigo ouvir tudo. Ai. Ai. Afinal está sendo tudo tens. Eu também. Ai. Já sei onde tu estás. Já sei onde tu estás. Também eu. Oh Pedro, tu escondeste onde eu queria me esconder, filho da mãe, se não tivesse montanha. Isso aí é um spot bem óbvio de que tinha, mano. Pois é. Na... Prontos, Lucas. Não, mas eu... próximo do Magic. Olha, a um minuto certo já começa a dar uns clues. Não, ele está... Não está do andar de cima. Prontos. Quem vai dizer não está? Não, vamos dar agora. Ele está perto da principal. Pronto, ele está para aí, ele tá para aí, ao lado da principal. Ele está para aí onde tu estás. Essa zona toda, ele está para aí. Então, olha, o palco inteiro e a garagem e a classroom. Tu olhas para ele. Tu olhas para ele. Ele não está no palco. Ele não está na parte de canto do palco. Pronto. Ele não está dentro do palco. Eu tô vendo aquele canto, tá cavalo. Dá tiros, Pedro. Tu viste, tu é literalmente Lucas, olhaste para ele. Vai, agora sou eu, bora. Pois o bicho agora foi cagar. Ai. Pai, vais que eu vou fazer o que eu não tive. O bicho foi cagar, como é que vamos fazer isto? Ah, peraí. Eu queria. Não dá para criar. O bicho não está aqui, Zé. Nós temos de trocar isto. Isto é o da pouquinho tempo. Espera aí, eu faço. Quer dizer, eu tenho aquele que nós fazemos de 20 rondas.
tem isso. Então, um minuto daquela coisa, quando a ronda começa, não tem nenhuma. Está mesmo a zero. O tempo está a zero. Espera aí. Eu faço aí share screen para eles verem. Então, espera aí. Pinguim, olha aí. Oregon. Normal. Rondas. Quantas rondas? 10, né? Sim, né? Assim, né? Não estou a ver, não sei, mano. O que é, mano? Oh, Lucas, vi aí share screen. Vê share screen de cá, auto, cabrão. Oh, mano, não queres jogar isso? Queres? Não queres? Tu anda lá. O Pinguim não está a ver que é burro. Então olha, rondas. A ronda está a 10, agora ataque e defenda a roll, que é 1. Está bem, mano. Até o Pedro. Deixa eu ver. O quê? Espera aí, eu vou, espera. Número de rounds, querem quantos? Mete 10, 10 está bom. Ok. Aqui. Ataque de defesa. Já, se calhar fica off, porque assim... Pronto, aqui, overtime rounds. Off também. Uhum. Aqui. Quer dizer, overtime rounds, não sei, mano. Overtime hold change zero. Uhum. Aqui. Aqui é o que? Zero. Deixa eu. Peak time 15 minutos. Repopular. Isto é a vida, mete 25, né? Ya, quem vida 25? Friendly fire off. Obviously. Injured off. Quem. Querem o HP a 25? Não, é 1050. Pronto, é 1050. Sprint. Lean. Não, isto é off. Então assim, né? O tempo é onde? O tempo não diz. Ah, não diz. Ah, diz aqui, né? Volta para trás. Espera aí. Hostage. Essa é preparação. Faço preparação. Zero, né? Já. Hostile death zero. E deixa o outro... Isso assim é pouco tempo, Zé. Então pai, aqui é assim? É assim? Como é que pai quase não há... Assim. Sim. Não, assim é pouco tempo, assim é pouco tempo. Assim? Mete mais. Tá bom. You have to name this... Oh, a sério? Vai, vou convidar vocês todos. Quem vai ser procurado? Eu. Vocês têm que convidar o Pisco, chamar o Pisco, ele disse que ia cagar. Já disse isso mesmo. Espera aí, ao Pinguim, é isso que eu tenho que se ligar, né? Espera aí. Este, né? Pinguim. Oh Lucas, qual é aquilo que eu tenho que se ligar, que vocês todos se ligaram? Opponent, a rim light, né?
já tô, tá off. Falta o Lucas, o Pedro e o Bisco. Não tô indo ao Bisco. E a liga ao Bisco. Olha. Basou o Lucas. O Lucas basou. Não vou no sim. Liga para ele, manda mensagem. O play dele aconteceu, o que aconteceu? Foi, botou abaixo. O que aconteceu a última vez, lembras-te, Pingley? Esse homem quando é o pai, né? Ou ele muta-se e depois fica aqui e não sei o quê. E baixa. Pois, e quando... Eu ouvi ele tipo a mexer nos fones e... Yeah. Manda mensagem. É porque quando dois não vale a pena fazer isso, né? Caraca. Já mandei mensagem, né? Jess and Amy have been getting a spray tan and I finally found it. It's Bron Monroe. I'm going to go in there and see if they're going to. Hello, you alright? Yeah, you alright? I am alright. You got Jess and Amy coming. Basou-se, não sei porquê. Yeah. Não sei, não sei. Tower defense game. Okay, get ready. I throw my smoke. Okay. And go. Throw shit. Thank you.
só pensar contigo próprio. Não, não vale a pena, Lucas, não vem para isto. Então, queres ir jogar rank? Ou não? Hã? Eu vou jogar sozinho. Ô Pedro, queres ir rank? Pedro.
We need to locate a bomb.